Se você busca qualidade e preço baixo, a Tabolando Car oferece serviços de funilaria e pintura com uma equipe especializada em polimento, cristalização e muito mais, com diversas formas de pagamento que cabem no seu bolso. Tabolando Car trabalha com diversas seguradoras. Descubra como a Tabolando pode te ajudar. Faça o orçamento sem compromisso. A funilaria está na Rua Marcondes Salgado, número 120, na Vila Correia, em Ferraz de Vasconcelos. Ou ligue para 4675-0493. Tabolando Car. Dê ao seu carro a importância que ele merece. Bom dia, boa tarde, boa noite a você aí do outro lado da telinha. Meu nome é Jairzinho, estamos de volta no quadro Cenário de Notícias, aqui pela TV Cenário, www.tvcenario.com. Hoje nós vamos bater um papo com eles, da empresa W4M, de Portugal, com um projeto revolucionário aqui para o Brasil. Então hoje aqui no estúdio da TV Cenário, o senhor Paulo Bernardo e Maurício Lira. Seu Paulo... Olá, tudo bom? Prazer conhecer o senhor, viu? Muito obrigado. Nós vamos bater um palco com o seu Paulo, muito gente boa, português, mas eu tenho certeza que você em casa vai entender a língua que eu aqui eu entendo. Tenho certeza que você vai entender também. Quero conversar com o Maurício também, Maurício Lira, tudo bem? Antes de mais nada, eu gostaria que vocês mandassem um alô aí para quem está assistindo vocês. Em primeiro lugar, muito obrigado ao Jairzinho e à TV Cenário pela oportunidade de estar aqui a falar. Como ele disse bem, um bom dia, boa tarde ou boa noite para quem estiver a ouvir. E peço desculpa se alguma palavra do português de Portugal for mais difícil, mas eu prometo que vou tentar falar devagar. Tá certo. Eu também venho agradecer também a oportunidade do Jair de estar participando desse programa, né, e falando um pouco desse projeto para... Está expandindo aqui para essa região do Alto Tietê e para todo o Brasil, né? O Maurício, quando esteve aqui umas duas vezes, gente, eu me interessei logo de cara, porque é um projeto que lá em Portugal já não é mais novidade. A empresa lá parece que já detém 90% da cidade de Portugal, já implantaram o projeto, a ideia deles. Aqui no Brasil é muito novo. Quando ele falou para a primeira vista do projeto, já me interessei. E ele falou que ia trazer o diretor da empresa aqui. No primeiro momento eu não acreditei e está aqui. Né? O senhor Paulo, que vai explicar o que é o projeto Cidade Inteligente. Não, o projeto Cidades Inteligentes é uma forma muito nova de podermos facilitar a vida do usuário da cidade, do habitante, a todos os níveis, desde da saúde, da educação, da relação com a prefeitura. Tudo isso nós temos a capacidade de ajudar e de evitar que a pessoa perca tempo, que com toda a dificuldade às vezes de ir de um local para o outro, do trabalho, isso tudo, temos a capacidade de criar e de facilitar a vida ao habitante da prefeitura. Tá certo, mas na prática, como que funciona? Vamos supor que eu não moro em Ferraz de Vasconcelos. Né? A prefeitura de Ferraz, ela adere o projeto. É, para as pessoas que estão em casa entender, como que funciona na prática esse projeto? Sim, eu vou explicar, porque a tecnologia é importante quando é fácil de entender. Que o primeiro ponto que nós começamos a construir a cidade é criar uma rede de Wi-Fi grátis para a população poder acessar e aí navega normalmente no Facebook, no WhatsApp, no que quiser, mas também recebe informação da prefeitura e também dá essa informação a alguns dados seus à prefeitura, se o que é que precisa, o que é que está a sentir no momento, se precisa mais iluminação, mais espaço verde, tudo isso se pode fazer essa comunicação com a prefeitura via,
via Wi-Fi. Depois, cria-se também numa fase seguinte aquilo que nós chamamos o cartão do habitante, ou o cartão do munícipe, que é um cartão que ele, a partir daí, passa a ter acesso a, quando chega a qualquer local público, há uma identificação logo, e ele depois pode seguir o seu processo no computador, que pode estar na prefeitura, no computador que pode estar em casa, no seu celular. E é um projeto que pode envolver a saúde. Eu posso estar em casa, ter ido fazer o meu exame e recebo a informação em casa, e aí eu vou saber se tenho que ir ao médico novamente ou não. Portanto, já não tenho que estar a ocupar espaço, a ocupar tempo de quem me está a atender no SUS e quem me está a dar esse atendimento. Temos também depois a capacidade na escola de haver um envolvimento da comunidade escolar com a família, de eu ir tendo informação online do que o meu filho está a fazer, o que é que a minha filha fez hoje, o que é que o professor está a ensinar. Porquê? Porque hoje vivemos uma vida muito rápida, em que perdemos muito tempo, porque é assim, mas a tecnologia tem que servir não só para nos facilitar a comunicação entre nós todos, né? E é fácil eu estar em Portugal e falar com o Maurício, contigo, é tranquilo, porque o WhatsApp não tem custo e, portanto, é uma grande, como exemplo de meio de comunicação, mas também é importante que a cidade passe a ser um ser vivo tecnologicamente, e eu vejo um buraco na estrada, posso informar a prefeitura sem ter que estar a ir, a ligar, a telefonar. Qual é o que é importante? É manter as pessoas que estão a trabalhar, os servidores públicos, a fazer aquilo que é importante. Porque muitas vezes são coisas necessárias, mas que nós perdemos tempo para ir lá e eles perdem tempo para nos atender. Se nós conseguimos criar aqui uma rede de tecnologia que envolva, como eu disse, a saúde, a escola, a cidade, as minhas necessidades que eu posso colocar à prefeitura. A prefeitura pode colocar questões também ao cidadão para ser uma democracia mais participativa, porque eu acredito, e pela experiência que temos em Portugal, às vezes há erros que o prefeito faz porque desconhece o que está a passar na cidade. Você deixa a população mais integrada com o poder público. Exato. Então, o diálogo é muito mais próximo. Isso mesmo. O objetivo é que quem está consiga ir transmitindo informação para a prefeitura, e a prefeitura também consiga ir transmitir essa informação para o usuário. Porque hoje todos nós temos o nosso celular. Eu digo brincando que deixamos mais facilmente a carteira em casa do que o celular. Do que o celular, isso é uma verdade. É verdade. E isso é importante. E eu, com o Maurício, que está aqui ao meu lado, que é a pessoa que me vai ajudando a conhecer as diferenças de Portugal para o Brasil, não são muitas, mas existem algumas. E todos estes municípios aqui à volta que ele conhece bem e que participa em várias ações sociais e com jovens e isso. E, portanto, a nova tecnologia também é uma forma de os jovens se associarem à democracia. Porque nós hoje achamos que a juventude está muito longe do poder político. Consegue trazer esses jovens de volta para poder, assim, se politizar, né? Que o jovem hoje, ele não é... Ele não se interessa muito, depois vai reclamar do que se ele não se interessa, né? Tá certo. Vou conversar um pouquinho agora com o Maurício. O Maurício é da parte comercial, gente. É a pessoa que corre atrás das prefeituras para poder apresentar o projeto.
O senhor Paulo, ele, pelo que eu sei, ele fica uns 15 dias no Brasil, outros 15 dias em Portugal. Então, quando ele não está aqui, e até quando ele está, o Maurício aí que tá, tem rodado os municípios. Maurício, aceitação. O que você está achando da aceitação dos municípios, das cidades onde você está visitando com esse projeto que para a gente é muito importante, mas é muito Sim. novo também, né? Então, a aceitação, ela é praticamente, vamos colocar aí que 100% dos municípios que eu visitei, que eu falei, ou seja, vereador ou até mesmo prefeito, eles têm aceitado muito bem porque esse projeto ele consegue trazer o público de diversas faixas etárias, né, diversos perfis. Você consegue, por exemplo, atingir o de 16 a 25 anos, 25 anos a 45 anos. Então, você traz esse... você cria um canal... Um vínculo maior entre... E traz essas pessoas de volta para assim, receber informação e mandar informação que era, tipo, da segurança. De repente, tem um bairro que é mais perigoso que o outro. Então, você consegue agregar esses valores aí direto com a prefeitura, né? Aqui no Alto Tietê, você já visitou quantas cidades aqui? Ferraz, Suzano. Suzano já visitou. A ideia é expandir aqui no Alto Tietê, as 11 cidades do Alto Tietê. E pode contar com o nosso grupo de comunicação, que tudo que é novo, tudo que é de benefício para a população, para os munícipes, né? A TV Cenário foi criada para isso. Uhum. Para estar podendo ajudar, auxiliar as pessoas, né, que têm dificuldade de alguma maneira, informando o que tem de novo. Que eu acho que é o papel... de vocês Sim, aqui no certeza. Brasil. Seu Paulo, efetivamente, você visita as prefeituras e conversa geralmente com o prefeito lá, existe algum custo? Qual que é o custo? Se o senhor pode falar sobre isso, ou esse custo é mais direcionado aos prefeitos? Você não pode abrir agora, quando você visita as prefeituras, é falar diretamente com o secretário de governo, com o prefeito, ou não, abertamente, as pessoas, você pode falar um pouco sobre esse assunto? Para a população, eu creio que ninguém paga nada, né? Não, a população ninguém paga nada. E o custo da tecnologia é pago de duas formas, digamos assim. Obviamente tem um custo. Não poderei dizer o custo, não é porque é o... Não é porque é segredo, não é isso. Não, isto é público, o preço acaba por ser. É muito como eu querer fazer uma refeição e saber se vou fazer uma refeição para 10 ou para 100 pessoas. Entendi. Portanto, depende muito do depende número muito do usuário, de quantas pessoas vão atender. Áreas, ah, isso entendi. Mesmo. Portanto, tem um custo por habitante, digamos assim. Mas onde é que nós vamos ganhar, onde é que nós vamos ganhar dinheiro? Cidade, vamos pensar isso. Na cidade, não é? A minha preocupação é sempre se alguém vai pagar. Tem que ter sempre uma lógica de como é que vai receber. E um campo muito importante, em primeiro lugar, daquilo que já falámos anteriormente, é a satisfação e a maior comunicação que vai haver entre população e prefeitura. Que isso é muito importante porque o prefeito vai perceber, para quem está a governar, e o quais são as necessidades que a pessoa tem. O segundo ponto é, numa comunidade com vários municípios, numa comunidade intermunicipal, nós podemos passar a ter mais facilmente, e como eu falei no cartão há pouco, poderemos ter mais facilmente, às vezes, serviços partilhados, não é? Porque às vezes onde eu posso ser atendido pelo médico é perto da minha casa, mas pertence a outro município, e eu se calhar vou ter que fazer muitos quilómetros para ir onde é o meu município. Portanto, eu poderei ter uma rede em que depois, com a informação, eu sei que eu fui ao município X, devia ter ido ao Y, mas depois eles acertam o valor entre eles, e todo o movimento que eu posso ter de pessoas entre municípios, se eu trabalho no município A, se calhar é melhor fazer ali o meu atendimento do que estar a fazer no B. Mas depois, com esta informação, eu consigo ter
se há um pagamento que o município tem que fazer a outra, eles depois no final do mês acertam entre eles o que um gastou com o habitante do outro lado, não é? Portanto, aqui o objetivo é que todos nós criemos mais sinergias, até pode, se o meu município tem, imagina, um teatro e eu faço um cursinho para jovem quando está em férias ou o que for, não é? Mas eu venho de outra cidade, mas posso participar porque tenho uma rede em que todos sabem onde é que eu estou e, portanto, o meu município depois paga ao município A, paga ao município B, depois há outro que tem piscina, há outro que tem um campo de futebol, portanto, todo este jogo de biblioteca, o que for, portanto, todo o cartão acaba por ter toda esta informação que eu posso usar onde vou passando. E em simultâneo eu não fico preso, porque hoje eu quando venho para cá passo por vários municípios e não vejo nenhuma barreira física que tenho que mostrar o passaporte de município em município, não é? Portanto, as pessoas vivem num sítio, trabalham noutro, depois vêm, depois... Portanto, é uma forma de... como eu digo, de facilitar, e o custo não é um custo elevado para os municípios, não. É. Porque é um custo sempre por utilizador, e é um custo que depois se pode criar algum modelo de negócio, se o município quiser, pode-se ter publicidade associada, e essa publicidade reverte para pagar parte do investimento, e se pensarmos que vamos reduzir fila para ser atendida, vamos reduzir toda essa... porque isto é mais uma ferramenta, como se diz, de cidade inteligente, de tornar a cidade num ser que consiga pensar, que é esse o objetivo. E por isso, com a tecnologia, nós conseguimos fazer isso. E o que estamos a falar, e o Maurício sabe isso bem, não é? Que ele conhece melhor a população, mas assim, isto não é preciso ser nenhum especialista em informática para saber isso. Nós hoje sabemos utilizar um cartão para ir fazer um pagamento, portanto é a mesma, a tecnologia é a mesma, só que vou buscar o livro à biblioteca, vou fazer o cursinho, portanto, e além disso cria uma uniformidade que a comunidade se identifica mais toda ela com os municípios uns com os outros. Não deixa de haver a soberania de cada município sobre o seu território, mas a população passa a ser população de todos os territórios, não é? Portanto, até por uma questão de tratar melhor a cidade, de me relacionar melhor com as instituições, de sentir, portanto, todo este mecanismo que nós temos. Tá bom. Só Paulo, só para mim, só uma curiosidade, vamos falar de Ferraz de Vasconcelos. Vamos supor que o município implante esse sistema. Ferraz de Vasconcelos, hoje nós temos quase 200 mil habitantes, cerca de rede social, que pessoas têm celular, vamos colocar metade, né? Vamos colocar 100 mil pessoas, vários bairros, mais de 100 bairros aqui em Ferraz de Vasconcelos. A prefeitura implantando esse sistema abrange a cidade toda ou alguns pontos específicos? Vamos ver. A rede Wi-Fi... O objetivo é que abranja sempre locais onde a população está mais junta, não é? Por exemplo, quando eles implantaram o Wi-Fi na cidade aqui, eles implantaram aqui no centro de Ferraz, na praça. Sim, então, todas as pessoas que passaram aqui, a maioria que vão trabalhar, que pegam o trem, então eles usavam o Wi-Fi. Então, onde tem Wi-Fi é onde que as pessoas vão isso utilizar. Mesmo, isso mesmo. Basicamente, se o prefeito fala assim, não, eu quero implantar lá no Margarida, ele instala lá um Wi-Fi lá e joga para lá também. Exatamente. Isso mesmo. Ah, então isso não quer dizer que 100 mil pessoas serão atendidas. O prefeito que vai ver o que seria mais interessante, no caso, para ele. E o que acontece sempre é... O objetivo não é levar... Wi-Fi à casa de cada pessoa, não é? Não. É esse o objetivo. Pronto. Porque nós também não... Aí é o negócio do operador, que vende o sinal e vende a TV. Isso é outro negócio, não é? O nosso objetivo é criar... Imagina, e
aqui, disseste bem, aqui na, junto aqui no centro de Ferraz, não é? Tu tens ali, tens a estação de trem, tens toda a parte comercial. E a rodoviária ali. Nesses 100 bairros que tu estavas a falar, em cada bairro deve haver uma zona mais comunitária, onde o povo se junta, onde é a área comercial maior, o parque. Portanto, é dotar esta parte, digamos, pública do Wi-Fi. Depois imagina que tens a parte da saúde, podes colocar o Wi-Fi na biblioteca, podes colocar o Wi-Fi na escola. Portanto, super interessante. Tu crias uma rede e... E até direciona para onde que você vai chegar. E eu consigo ter uma noção onde é que a minha população anda, não é? Sei que se ligou aqui, depois ligou no outro local. Portanto, inclusive, para questões de segurança, eu consigo, se algum equipamento estiver fichado pela polícia, que foi roubado ou o que for, eu detecto onde ele está e posso dar esse alarme para as forças de segurança, não é? Nossa! Portanto, faz todo o campo de 360 de controle de uma cidade, não é? E depois vamos evoluindo e podemos... Digamos que o céu é um pouco o limite, não é? É verdade. Eu estava conversando nos bastidores com o Maurício e não sei se eu posso confidenciar, falar sobre esse assunto, mas seria importante os municípios aqui, que eu tenho certeza que pelo menos aqui no Alto Tietê todo mundo vai assistir esse programa, falar que parece que a cidade de São Paulo vai aderir ao projeto, que vocês já estão caminhando para que... reunir com o prefeito de São Paulo, parece que já tem uma conversa meia adiantada já sobre o projeto, Maurício. O Paulo, ele sentou com o secretário, né? Pode falar sobre esse assunto ou ainda é muito precoce? Você prefere não falar? É melhor não falar. Melhor não falar, né? Melhor não falar. Tá bom. Gente, muito interessante esse projeto. Prefeito de Ferraz de Vasconcelos, Zé Biruta. Zé Biruta, tenho certeza, eu vou te levar, você vai conhecer o Paulo, vai conhecer o Maurício, que eu faço questão de levar você para eles para conversar com você. Eu tenho certeza que Ferraz de Vasconcelos vai aderir Cidade Suzano, Cidade Poá, Cidade Mogi, Biritiba Mirim, aonde Ferraz, o nosso jornal abrange, né? Eu gostaria que você, Maurício, se tivesse alguma coisa mais para falar da sua área, do seu segmento, para quem está te assistindo aí. Primeiramente, agradecer, né, mais uma vez a oportunidade. Eu faço um trabalho social, né, sou diretor de social de um clube aqui da região leste, né, de Itaquera, onde a gente tem, começamos trabalho com boxe, MMA e futebol, né. E... daqui vamos colocar um mês, a gente está iniciando também um espaço para dar cursos de inglês. Que bacana, Maurício. Uma biblioteca comunitária. Legal. Cursos de informática, né? Bacana. E também trazer o Wi-Fi para as comunidades. Esse show que é o nosso foco também. Interagir o jovem, né? Com e trazer coisas, por exemplo, trazer uma oportunidade para o jovem e agregar algo que possa... despertar nele o interesse de ter uma boa carreira profissional, de buscar coisas boas, né? Sair principalmente do mundo do crime, das drogas, né? Você falando assim, eu quero muito mandar um abraço para uma pessoa que eu tenho muita ligação. Hoje ele está, eu digo que nem diz o ditado popular aqui no Brasil, está voando baixo, certo. Que é o meu amigo Eduardo Lira. Ele é diretor, né, de uma ONG muito importante no Brasil hoje, que é Jovens Falcões, não sei se é Jovens Falcões ou é... Jovens Falcões, né? Ele é de Poá, ele começou, ele foi meu primeiro jornalista, hoje é jornalista e escritor, e ele tem essa ONG que, esse mês retrasado, ele estava no Jô Soares, semana passada ele estava com o Galvão Bueno, menino tá muito voando baixo, quem teve em Poá também, dias atrás, meses atrás, Luciano Huck, visitando a ONG dele, e quando você falou assim, né, de trazer o jovem, tirar o jovem do ostracismo, exato, né, para poder começar a pensar, né, em coisas diferentes, no que vai ser no futuro, e ele é bem visionário nesse sentido. Depois eu queria apresentar você para ele, perfeito, é um amigão meu, ele começou comigo, ele tinha 19 anos, ele estagiou comigo, ele começou junto praticamente com o Jornal Cenário, e hoje, graças a Deus, ele está aí no Brasil inteiro. E é muito interessante esse trabalho, porque a gente vê o mundo, né, não só o Brasil, mas Brasil principalmente, passando por tantas coisas, tanta crise política, crise social,
E a gente, se não tiver pessoas assim com vontade de fazer algo, né, para essa comunidade, a gente vai ter filhos nossos, netos nossos lá na frente, e a gente não sabe nem o que vai se tornar, né? Exatamente. Parabéns aí. Eu gostaria que o Paulo desse as suas considerações finais, Paulo, também, para quem está assistindo. Não, Paulo, aqui é um agradecimento. Acho que não é a última vez que vou com gastar. Com certeza. Vamos fazer coisas mais por aqui. O Maurício, que é o meu braço direito, quero lhe agradecer porque é uma pessoa que conhece muito e todo este trabalho que se fala da tecnologia é um trabalho para toda a gente, portanto, é para toda a gente poder se sentir, como dizia o Jairzinho muito bem, não ostracizado, portanto, toda a gente sentir-se que está no mesmo mundo. E para quem, portanto, o Brasil tem metade da população está jovem, grande utilizador de rede social e maior utilizador no mundo do WhatsApp, este país, portanto, tem todas as condições para que esta rede, que nós hoje estamos a falar no Alto Tietê e noutras cidades, que depois começam a falar umas com as outras e alguém daqui pode falar com alguém do Ceará, com alguém de Mato Grosso do Sul, e, portanto, começa a haver uma rede de interesses, de motivações, de, como o Maurício dizia bem, ele tem algumas áreas do desporto que ele está associado, mas, tendo uma comunidade maior, se eu gosto de um desporto X que ele tem, eu posso associar-me a ele, e o clube deixa de ser só de uma região e passa a ser a nível Exato. Universal do Brasil, não é? Porque hoje o mundo, e ele pode passar a sua experiência como eu passar, como vocês passaram, portanto, hoje o mundo é muito mais pequeno porque a comunicação é muito mais fácil. E é isso que eu quero transmitir, agradecer à TV Cenário, a ti pessoalmente como diretor da TV, e a equipa que está do outro lado, que vocês não estão a ver, mas que é quem possibilita que isto chegue. Ó, quero falar deles aqui, ó. Fernanda, nossa jornalista, Cabral, Fernanda, Jamile. Fernanda está ali do outro lado, desculpa, viu, Jamile? Jamile, nossa jornalista, o Cabral. O Cabral aqui, ele faz tudo, na realidade. Ele é editor, é designer, ele é meu braço direito aqui na TV. Meu filho, Lucas, de França. O Lucão aí tá com a gente de novo, tinha saído, agora voltou. E é isso aí, tem a Fernanda agora na recepção, tem a Rosângela, o Ednei acho que já foi embora, a Bianca ali fazendo diagramação ali atrás. Então aqui a gente é uma família, o Grupo Cenário. E eu agradeço a você de casa que já mostrou a fidelidade com a nossa TV, já disse várias vezes do prêmio que nós recebemos, eu tenho orgulho de ter recebido esse prêmio no Fórum de São Paulo, uma das três mídias, né, TV online de São Paulo, mais assistido em 2015. Esse ano também tem nosso prêmio, que é os melhores do ano. A partir de julho, mês que vem, começa a votação pela internet das melhores empresas aqui da nossa cidade. Eu espero que você vote. Eu vou aproveitar a audiência do programa para passar o número de telefone para o nosso programa, que é o Fala Leitor, que a gente vai até o seu bairro apontar os problemas. Você liga no 4674-2593, que nós vamos até você. Por enquanto, ficamos por aqui. Fique com Deus e até mais.